amigos, professores e orientadores que assistem o TV Simpro. Mais um programa está começando e conosco aqui no estúdio, Cláudio Antunes, que é coordenador da Secretaria de Imprensa do Sindicato dos Professores do Distrito Federal. Oi, Cláudio, tudo bem? Oi. Bom, nesse programa nós vamos abordar o calendário de reposição de aulas, não é isso, Cláudio? Isso. Bom, para quem está nos assistindo pela fanpage ou pelo site ou mesmo pelo canal do da NET, vocês podem... Mandar perguntas que o Cláudio vai responder ao vivo aqui para vocês. Inicialmente eu vou pedir, Cláudio, para você falar um pouquinho para a gente. Foram 23 dias letivos de greve, né? Como foi construído o calendário de reposição dessas aulas? Então, Paula, a gente, né, sempre depois de um processo de greve, monta uma estrutura de mesa de negociação para organizar. É, as reposições das aulas, que sempre foi né, e continua sendo um compromisso é, da categoria dos sindicatos professores com a comunidade escolar. Então, nós entendemos que o processo de reposição ele tem que seguir alguns parâmetros que garantam a qualidade de ensino e a estrutura para que essa qualidade de fato ocorra lá na ponta. A estrutura precisa ser organizada. Então, nós temos várias situações. A gente tem a situação do aluno que é da zona rural, então você tem que viabilizar o transporte, que parece uma coisa assim óbvia, porque está no dia a dia da escola, mas na reposição você tem que rever é, a questão dos contratos para poder estar tá levando é, o aluno para a unidade escolar, a merenda escolar, quem é que vai fazer, porque no nosso caso quem fez a greve é, foram os professores, nós não tivemos uma adesão é, nesse momento de greve da educação dos auxiliares aqui no Distrito Federal. Então, com isso você tem que ver isso também. Então, a, a aula de reposição ela tem que contar com a mesma estrutura da aula regular ao longo da semana. É mais uma aula na semana que deixou de ter cinco dias úteis para ter um sexto dia é, em que o professor vai desenvolver as atividades pedagógicas. Perfeito. Bom, a direção da escola ela pode interferir nessa elaboração do calendário de reposição é algo um pouco mais aberto ou já está definido todos os, os dias né de reposição é mãos? a mesa de negociação é, que a gente chama de mesa central que senta o sindicato e senta a secretaria de educação é, especificamente o gabinete do secretário de educação é, estabelece parâmetros né, quais são os dias qual o limite data limite para fazer a, a reposição e com esses parâmetros, a escola tem a autonomia de escolher, então, quais são os dias é, que serão utilizados para fazer a, a reposição. Perfeito. Bom, a, é possível fazer essa reposição sem utilizar os sábados? Mais ou menos. Né? No caso dessa greve, e aí cada greve tem também o seu formato, a sua, a, a sua dinâmica de reposição, é, nessa greve nós temos. Uma situação em que há um recesso de quase três semanas, praticamente três semanas no meio do ano, originalmente destinado no calendário escolar, portanto são dias de semana, que poderiam e foram né, disponibilizados para o processo de reposição. Então a parte da reposição vai acontecer nos sábados e parte da reposição vai ocorrer nos dias de semana, de segunda a sexta-feira. É lógico que o professor fez. A greve toda são 23. Na verdade, dá até um pouquinho mais de 23 dias letivos, porque nós tivemos, antes da greve começar, uma, uma paralisação do dia 8 de março, Dia Internacional da Mulher, e mesmo depois que a greve acabou, nós tivemos aquela chamada com paralisação é, do dia 28 de abril, dia que nós paramos o país contra a reforma previdenciária, porque a greve acabou, mas a pauta ela continua aí para classe trabalhadora é, desenvolvê-la né brigar lutar tanto nas questões locais quanto também nas questões nacionais que hoje envolve a reforma trabalhista a reforma previdenciária vamos ter aí outras atividades de mobilização é, na semana que vem onde nós vamos a receber inclusive vários trabalhadores aqui em Brasília então essa dinâmica envolve muitas vezes você ter que também negociar dias é, para ir recompondo. Então, até passa um pouquinho é, de 23 dias é, letivos, mas invariavelmente nós vamos ter essa mescla na reposição, dias de semana e sábados. Alguma data não pode ser utilizada? Algum dia da semana pode não ser é, utilizada? Nós estabelecemos que, por exemplo, o dia de domingo não é um dia a ser utilizado para a composição é, da reposição. No entanto. Vai ser respeitado a autonomia da escola que tenha alguma atividade, por exemplo, no domingo, porque já estava, inclusive, é, organizado o desfile do aniversário da cidade. Tudo, aqui no Distrito Federal a gente tem essa cultura de que as escolas públicas participam do desfile comemorativo. Se alguma cidade, nesse período de reposição, estiver fazendo aniversário, nós teremos, talvez, escolas participando do desfile, que é no domingo, e aí vai se excepcionalizar porque aí prevalece o interesse da comunidade de que aquela unidade escolar participe da atividade cultural da cidade. Perfeito. Ah, tem uma outra questão que também está sendo colocado que o turno ele pode ser alterado para reposição ou não? é O turno é, um, é uma das coisas que a gente tentou organizar nesta é, reposição de greve, a não prejudicar o aluno que é matriculado em mais de uma unidade escolar. Então, nós temos algumas cidades que terão dificuldade de mudança de turno e talvez não poderão realmente fazer isso. Quando nós estamos falando isso, é assim: o aluno que estuda, por exemplo, na parte da tarde, que é a incidência maior, de solicitação de mudança de turno da aula, né, em que a própria comunidade gostaria que essa aula no sábado não fosse tarde, fosse ofertada de manhã. A escola pode fazer essa mudança de turno. Pode, mas está condicionada a algumas questões. Por exemplo, ela vai ter que consultar a comunidade se é de interesse dela essa mudança de turno. Ela vai ter que verificar se tem algum aluno lá é, que é aluno também de uma outra unidade escolar que faz atendimento complementar, que é o caso do Centro de Língua, a Escola Parque, porque talvez esse aluno também tenha que fazer na outra unidade reposição. Aí não pode chocar esses horários. Então, feitas essas análises com a comunidade escolar, com o conselho escolar, a escola pode mudar o turno é, dessa reposição. Porque não é de interesse é, só do professor, é de interesse da comunidade esse, esse ajuste. Eu costumo até dizer, Paulo, que assim, o final de semana, é, normalmente a gente, pela clientela que nós entendemos, é um pai que também trabalha, mas ele trabalha de manhã. É até interessante mesmo que a aula possa ocorrer de manhã para de tarde ele poder ficar. É, mais tempo mais tempo com o filho. Então, isso é muito do interesse é, da comunidade escolar junto com a escola que tem é, esse retorno, já sabe qual é também é, o interesse da comunidade nisso. Então, isso tem que se resolver para poder mudar o, o, o turno. Claro. Cláudio, existe uma data limite para a reposição dessas aulas serem concluídas, é, serem concluídas? Sim, a, o para, pelos parâmetros aí colocados foram destinados sábados até excedendo o número necessário, né? Porque você tinha dia, tem dias ali que seriam de recessos, né, Que estão sendo utilizados também, não todos, mas também para reposição. E a data do dia 2 de setembro é a data limite para que a reposição seja feita. Inclusive, eu quero reforçar que escola deve fazer a reposição dos dias da greve é, nesse período. Não pode ultrapassar o dia 2 de setembro. Até lá, tudo tem que estar tá concluído. É claro que a organização é, escolar vai, por exemplo, pedir que, nesse período de reposição, que o primeiro bimestre ele seja concluído com 50 dias letivos. Então, como é que o professor vai administrar? Isso ali, por que, que não pode diminuir o número do primeiro bimestre? Estou falando só do primeiro bimestre é, é, em função de colocá-los como dias do segundo bimestre, é porque você precisa também fechar o processo de avaliação, mesmo os pequenininhos têm relatório no, na, nas séries iniciais é, do ensino fundamental e na educação infantil. Então, é, você tem um bloco, fechou 50 aulas, aquele professor fecha a avaliação também. O segundo bimestre, mesmo que não consiga é, fechar 100% ali, no dia 20, salvo engano, agora me fugiu aqui, se é 22 e é 23 de julho, você precisa também fechar o, o, a avaliação para a gente voltar em agosto iniciando é, ali o terceiro bimestre. Que esse sim, o terceiro bimestre, pode até ser que fique um pouquinho maior. Essa avaliação ela pode ser aplicada no sábado também? Ou é um dia normal? No é, aí, tem, aí tem um detalhe, né? A, o professor ele pode utilizar. É uma aula normal a reposição. É, sobretudo, a comunidade escolar precisa entender que o professor ao longo da semana vai organizar o planejamento para um sexto dia de atendimento, de aula, e a aula do sábado é uma aula normal, como outra qualquer. É, com isso, é, fica. Nós ficamos meio que limitados é, é, nesse planejamento que é feito é, de fazer a dispensa de prova. Então, se tiver que marcar prova, vai marcar prova. Agora, o aluno que, por motivos religiosos, é, não puder comparecer na por, escola no na sábado, escola no né? sábado é, fica a ele é, garantido o direito de fazer essa avaliação na semana seguinte, ou até na semana anterior, se o professor achar melhor, o aluno, enfim. Mas é, nós teremos essa situação. Pode-se marcar entrega de trabalho, pode-se marcar prova, e é, caso é, tenhamos alunos é, que, por motivos religiosos, adventistas de sétimo dia, enfim, já não compareçam, aí o professor ele deve ofertar a, a, a avaliação depois. Agora, isso não tira a falta do aluno. Que aí tem uma resolução do Ministério da Educação é, que orienta que, nesse tipo de situação, a avaliação pode ser dada na semana seguinte, mas o aluno vai ficar com uma falta que está justificada pela questão religiosa, mas o registro vai ser feito é, de falta. Perfeito. Nós temos uma pergunta aqui pela fanpage do Fábio de, pa, de Paiva, que está perguntando a respeito que, com os erros nos pagamentos, né, referente aos dias contados, como que eles devem proceder, né? E está fazendo uhum. um questionamento a respeito do GDF, se vai gerar um novo contra-cheque explicando os critérios de pagamentos. É, e valores. Fábio. Fábio. Então, Fábio, primeiro que todo esse processo, né, para a gente chegar nesses parâmetros, houve assim várias discussões, foram criadas então as condições para que a conciliação é, fosse homologada no Tribunal de Justiça e é, a partir dessa homologação, o pagamento fosse restituído às contas dos professores. É, tem muito tempo, Fábio, que a gente não retorna de uma greve é, em, com um salário meio pago de forma atabalhoada pelo GDF. A última greve que a gente saiu assim foi a de 2002, ainda até com problemas que nós tivemos lá e que não tivemos aqui por incrível é, que pareça, né? Porque tem tanto tempo. É, e aí o que, que ocorre? O GDF fez os pagamentos, a gente sabe que pode ocorrer erros nesse, nesse caminho. O Simples já colocou uma nova nota no site, inclusive falando de como é que é essa correção e observação do professor também, se está correto, deve ser feito. O professor que após avaliar, é, é, o que, que você tem que fazer? Você tem que pegar o contra-cheque ou, ou os contra-cheques suplementares que foram divulgados é, agora no dia 15. Então, tem um, dois, às vezes até três contra-cheques suplementares, que seria do corte de março, do corte de abril e de vale transporte, porque a secretaria está dizendo que colocou tudo em dias nessa folha suplementar, Paula. Então, o professor tem, ele tem que olhar na área do contra-cheque. Quantos contra-cheques foram disponibilizados no dia 15? Pegou esse contra-cheque de folha suplementar. Faz as contas lá do que, que recebeu. Pega o contra-cheque também, que foi disponibilizado. É, no dia 5 de maio, quando saiu o pagamento normal, né, entre aspas, é, da categoria, mas que veio com corte em quem fez a greve, que foi o, o que nós estamos chamando de segundo corte, que teve o corte do mês passado e esse corte. Então você pega esses contra-cheques e vai fazendo o cálculo para ver se o governo restituiu tudo. Inclusive, é necessário pegar o contra-cheque do mês passado, que é o contra-cheque do mês 3, né, para ver quanto que foi descontado lá e a soma disso está restituído. Tem uma comparação simples que é pegar o contra-cheque do mês de fevereiro, onde, quando não tinha nenhum corte, né, a gente estava até voltando do período praticamente das aulas, é, e aí a partir daquele contra-cheque você tem um, um bom referencial de qual é o valor. A maioria dos casos, viu gente, assim, com muita tranquilidade, quando a gente vai analisar, está correto. É, tem alguns sobressaltos quando se divide a folha dessa forma, pago com um corte, depois eu devolvo, no valor do imposto de renda, é, que foi descontado menor, né, porque você recebeu menos no, na primeira versão de pagamento, no dia 5 de maio, e quando é agora que vai restituir, você tem que fazer, a, a secretaria usa um outro sistema de cálculo para ver o imposto de renda. Às vezes dá erro. Dando erro, o que, que vai fazer? O que, que o professor vai fazer se ele não recebeu ou... Ainda está tá com dúvida e acha que tem erro. Vai proceder com o repague. Os subsecretários né, disseram o seguinte: olha, para agilizar e poder devolver rapidamente esse valor, e nessa altura do mês, rapidamente seria na próxima folha de pagamento. Seria necessário, será necessário, que o professor, ao invés de fazer o repague na escola, na regional de ensino, já dê entrada no repag direto na sede da secretaria. Então, pegou as assinaturas lá da direção que é necessário. No primeiro momento, já dá entrada na Secretaria de Educação, na 607 Norte. O professor não quer se deslocar para ir lá. Ele pode fazer é, na escola? Pode, professor, não tem problema. Mas é, esse caminho desse formulário, sair da direção da escola para a regional, da regional via malote para a Secretaria de Educação, pode demorar. Por isso a Secretaria deixou em aberto que esse não é o procedimento regular do professor protocolar diretamente na Secretaria de Educação, na sede 2 da Secretaria de Educação. Perfeito, Cláudio. É, bom para vocês que estão nos assistindo pelo site da TV Comunitária de Brasília, o canal 12 da Net, e também pelas fanpages da TV e do Simpro, nós informamos que vocês podem enviar perguntas perguntas que o Cláudio vai responder aqui ao vivo. E informamos que o tv sempre de hoje é a respeito da reposição de aulas é, durante os 23 dias né, de letivos de greve. Cláudio, os professores é, e orientadores readaptados devem também fazer essa reposição de aulas? Sim, todo trabalhador que fez a greve, a greve ela não foi feita apenas pelos professores regentes. E nem os que não estão na condição dos readaptados. Então, todo mundo tem que fazer é, o procedimento agora da reposição. Nós temos trabalhadores, inclusive, que estiveram, é, que são é, funcionários, servidores que estão nas regionais de ensino, que também fizeram a greve e vão fazer a reposição agora nesse período. A gente até pede, Paulo, que. É, é, porque toda a reposição, ela parte também do pressuposto que a direção vai olhar a carga horária de cada um. Vai ver como é que isso vai ser é, reposto, vai montar uma estrutura para o professor poder conseguir fazer essa reposição na escola. Isso é um controle da, da escola, que agora está institucionalizado numa portaria, que todos é, esses parâmetros acabou virando uma portaria a portaria 790. É, e aí, com esse instrumento normativo, nós também teremos a visita de pessoas que não estão na escola, mas. Mesmo estando fora, fizeram a greve com a gente. Então, muita gente de regional de ensino fez a greve. E a forma que ele vai repor agora é de em parte da sua carga de estar tá colocando o serviço em dias na regional de ensino, mas parte também da sua carga de trabalho será é, visitar as escolas. E aí não é aquela fiscalização para ver se o professor está lá na sala de aula. Não é isso. Ele vai para ver, inclusive, se toda a estrutura. Está sendo ofertada para que o professor consiga fazer a reposição também. E aí a gente pede assim: receba né, com carinho esse colega nosso que fez a greve com a gente também. Mas a reposição dele vai ser feita desta forma, né, ajudando na composição dos relatórios, que serão apresentados é, toda vez que o Ministério Público solicitar para a gente, é, tanto os relatórios da regional quanto os da escola, que serão produzidos pela escola. E aqueles que não participaram da greve como ficam nesse processo de reposição? Não, aí quem não participou do processo de greve segue com a sua vida no calendário escolar é, normal. É claro que o calendário escolar, na hora de fazer a, o, o montar o calendário escolar, nós orientamos que as escolas, as direções de escola façam o, a organização com o professor que fez a greve, que tinha alguns impactos dos dias móveis, o professor é, bem entende isso, no primeiro semestre, de como que ia ficar. Então, nesse, quando você vai para uma montagem de calendário escolar, o, é, quem tem que ser mesmo ouvido é a comunidade escolar que o filho, né, a parte da comunidade escolar que o filho teve a greve, por isso o calendário também vai para eles, o professor que fez a greve. Então, a direção tem que ter a habilidade de estar... Tá Vendo tudo isso para deixar sempre muito claro para o pai como é que está sendo feita a reposição e tem que sentar com o, com o professor com o orientador educacional que fez a greve, o professor readaptado o orientador readaptado na escola é que são eles que têm que estar nessa discussão é, da montagem do calendário ok bom a direção e os professores temporários. Também vão participar de, da reposição? Como fica? Isso, a direção das escolas que fizeram greve, o professor do contrato temporário, mesmo tratamento, vai fazer a reposição junto dentro desses parâmetros que foram colocados. Até 2 de setembro, todo mundo tem que fechar esse processo de reposição. Claro. Bom, nós sabemos que na grande mídia, as críticas, as, até crime, criminal, criminalizar o movimento está acontecendo, né? Então, assim, como fica esse processo? Porque a comunidade escolar precisa também dar apoio nessa fase de reposição, né, Isco? É, o pai que é, acompanha direitinho o trabalho do professor tem uma outra relação é, com a escola. Por isso que a gente tem tido, nas últimas greves, um apoio, e uma expressão da comunidade escolar muito importante nessas construções nossas. Antes de entrar em greve, a gente sempre explica quais são os motivos e essa greve teve um componente que mexeu muito com a comunidade escolar porque nós estávamos também fazendo uma greve para combater essa reforma da Previdência, que não era só, portanto, uma reforma que mexe com os direitos dos professores, mas de todo o conjunto, de todos os trabalhadores. Né? Então, assim, essa relação que nós temos com a comunidade, ninguém nos tira e é construída no dia a dia escolar. O que nós pedimos aos pais nesse momento de reposição é sobretudo que eles enviem seus filhos no horário que a escola então organizou para fazer a reposição, pedimos para que os alunos é, estejam lá, porque são aulas normais e que o professor utilizará esse espaço que agora nós temos na semana que é o dia da reposição. Para administrar é, as aulas. Tem mudado muito a relação da comunidade e tem tido, eu diria que na comunidade mesmo, porque quem é pai da escola pública sabe das dificuldades do dia a dia, não cai muito no que passa na televisão. Né? Se a gente for acreditar é, em tudo que passa na televisão, então está tudo bem, né? assim, não tem problema nenhum, porque o governo investe milhões de reais em propaganda nas emissoras de TV. É, e elas fazem uma, a chamada pauta positiva para o governo, mesmo quando tudo está ruim. E como o professor é, uma, é, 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 é um ser naturalmente crítico, né, a gente está sempre ali brigando, discutindo, querendo melhorias, não só para a escola, não só para o magistério, mas para o nosso país, para o nosso dia a dia enquanto cidadão. É, acaba que nesse momento eles, o governo utiliza esse espaço que ele paga, que é a TV, para falar mal, para poder investir. É, é, é mal. Mas o pai que está com a gente lá na escola sabe dos problemas que a gente tem. Da parede tá descascada, do teto que está caindo. Né? Nós já falamos sobre isso aqui, né? Assim, do telhado cair, desabar na, na cabeça de professor, na cabeça de aluno, aluno que morre eletrocutado porque a escola não está com manutenção. Tudo isso nós já tivemos aqui no Distrito Federal, que é a capital federal. Então, assim, o, o pai que está com a gente lá, ele sabe porque é, é, nós estamos ali na greve. E ele não se vê representado é, naquilo que sai no noticiário, falando mal, inclusive, da escola pública, que todos os dias nós, pais, estudantes, professores, estamos lá lutando para melhorar. Perfeito, Cláudio. Nós temos mais uma pergunta aqui na fanpage que é da Érica Vaz. Ela faz uma, o questionamento a respeito das negociações sobre tirar os abonos ou os, os TRS nos dias de reposição, né? Ah, sim, é, e aí foi in, é interessante porque é, para você. É Érica, né? Isso, Érica. Então, Érica, para você entender a cronologia é, desse momento de greve, depois eu vou ter que a, a, ampliar um pouquinho a cronologia. No dia 17 de abril, que foi o primeiro dia de aula depois do retorno é, da greve, né, no primeiro dia de aula, nós já tivemos uma reunião com a secretaria para fazer. É, criar esses parâmetros de reposição. Ali. Inicialmente a secretaria não queria que esses dias é, valessem como dias de reposição, mas nós alegamos que isso já vinha sendo utilizado nas greves mais recentes, né? que o professor poderia é, ter isso, então, porque era um direito do trabalhador. Na, mas não ficou fechado. É, não, é, houve discordância disso, nós fomos para uma outra reunião no dia 19 de abril. Onde a Secretaria de Educação reconheceu então que valeria. Aí nasceu a circular número 14 barra 2017. Todo mundo recebeu essa circular. Só que, paralelamente a isso, nós estávamos num processo também de conciliação judicial que envolvia três sujeitos: o simpro, que são os professores, o governo e o Ministério Público. Precisava conciliar essas partes para poder chegar no tribunal e retirar a sentença e devolver o salário dos professores à sentença. É, versava sobre não devolver o salário dos professores até que cada dia, é, na verdade, devolver o salário dos professores à medida que as reposições fossem feitas. Aí nós teríamos, por exemplo, quem fizesse a Reposição Paulo até 2 de setembro, a gente recebendo só em outubro, o último dia, e não é justo. Até porque a greve foi feita justamente porque o governo cumpria a lei. Né? Então, assim, essa talvez tenha sido a, a mais justas de todas as greves que nós já fizemos, porque a gente só queria receber o que a lei previa. Né? Então, assim. Quando chegou na hora de sentar com o Ministério Público, o Ministério Público pegou a circular que já tinha sido divulgada, a gente já estava em processo, inclusive, de reposição, porque algumas escolas optaram em já começar rapidamente a reposição, que foi ali dia 22 de abril, e aí o Ministério Público pegou, falou assim, olha, eu não aceito que tenha o abono e o TRE. A Secretaria de Educação, que inicialmente não concordou, depois concordou, criou a circular número 14, ganhou um aliado, Nesse processo de conciliação, em se retirar o abono do TRE, e aí eu quero falar só do abono do TRE primeiro. É, e reverteu essa situação, retirando isso como uma possibilidade. Vamos para a questão das licenças médicas. A Secretaria de Educação queria também que não valesse, e aí não é só o atestado de comparecimento, mas todo conjunto. O próprio Ministério Público falou, não, aí também não, né, assim, a Secretaria discorreu onde aquela tinha maior incidência de licenças, aí o Ministério Público, bom, então vamos fazer o seguinte, exclui então do processo é, de reposição a receptividade do atestado de comparecimento noturno da regência do professor, mas as outras licenças médicas, caso o professor necessite tirar, vai poder tirar, então o atestado médico é diferente do de comparecimento... As licenças médicas maiores, elas cobrem esse período da reposição. Hoje nós colocamos uma nota, como eu disse antes, né, que vai falar, inclusive, sobre um outro tipo de comparecimento que, infelizmente, não vai valer para esse momento de reposição, que é, o, é, é uma declaração de comparecimento quando você vai para a reunião escolar do filho. Então, o servidor ele tem esse direito no GDF, não, não são só os professores, mas. Isso não vai poder ser também utilizado nesse período é, de reposição da greve, porque é preciso entender que esse conjunto de parâmetros criados foram para a greve. Existe, vamos ter depois outros processos de mobilização em que esses não serão os parâmetros. Então, cada momento tem a sua forma é, é, de acontecer. E aí, a contextualização histórica, que é preciso lembrar, que o abono, o TRE, só passaram, e as licenças médicas, só passaram a valer no período de reposição a partir da greve de 2012, que era outra conjuntura política local, era um outro governo e que reconheceu naquele momento o direito de se utilizar isso, porque já é, é porque é um direito natural do trabalhador. O governo atual foi mantendo meio que por insistência nossa. Quando entrou esse agente externo, que é o Ministério Público, no processo de, negocia de negociação, ficou meio que um dois a um. Porque aí não tinha não, é, não, não teve como sustentar isso, em função de você ter um agente externo é, dizendo que isso aí não vale. O nosso jurídico é, é, entendeu que, no, principalmente mesmo na questão do TRE, eles podiam fazer isso para esse processo de conciliação. Então, é, esse é um momento, e nesse momento não está sendo aceito né? o, a, o abono e o TRE, mas é preciso lembrar: isso, historicamente. Não foi sempre aceito, nem sempre foi aceito. Na verdade, só começou a aceitar isso a partir da greve de 2012 para cá, que foi a greve de 2012, as paralisações depois, a greve de 2015. Agora tivemos problemas para utilizar nessa greve. Vamos ver no futuro como é que isso também vai se desenrolar, quando passar esse, esse, esse momento. Claro, Cláudio, ah, todas essas informações e o esclarecimento das dúvidas podem ser realizados pelo site. E por, tem algum telefone que você possa passar do Simpro aqui para quem está nos assistindo? É, na verdade, assim, nós temos o, o Facebook do Simpro até, eu acredito que já esteja lá a nota nova que nós fizemos. Tivemos reunião é, agora dia, dia 15, no final da tarde, noite. E agora, 16, nós publicamos uma nota um pouco mais recente, com mais detalhes, é quem aposentou, aí tem uma série de questões, né? Assim, os repagues, como é que devem proceder, caso seja necessário. É, e aí o professor, ele pode acessar no Facebook do Simpro, lançar lá as perguntas e a gente vai, vai trabalhando isso. E, é, podem ligar para os diretores do Simpro, que visitam a sua escola, porque é o contato mais próximo que o professor tem é com o sindicato, que é aquele dirigente que está ali responsável em visitar a sua escola. Então, pode entrar em contato direto lá, porque às vezes liga na sede do Simpro. Ah, eu queria falar com o Cláudio, mas o Cláudio não está aqui, porque está visitando às vezes a escola, ou está aqui na TV comunitária dando uma entrevista, ou estar tá numa reunião, como ontem à noite eu estava com outros diretores do Simpro, final da tarde, início da noite, conversando com a Secretaria de Educação sobre esse processo. Então, o pedido que a gente faz é que ligue diretamente para o diretor do Simpro que visita a sua escola. Todo professor tem aquela agenda é, onde tem os números de contato e o próprio site do Simpro também disponibiliza todos os contatos telefônicos da diretoria. Perfeito. Bom, para encerrar o programa está chegando ao fim como vai ficar o recesso do mês de julho em é, virtude dessa rep... o recesso condição? ele vai ficar assim minimamente nós teremos uma semana que seria a última semana do recesso eram três né então a última semana ela está mantida para todas as escolas é obrigatório ter esse recesso porque também o aluno precisa dar uma parada para respirar o professor também é uma profissão desgastante então foi considerado que é preciso ter uma semana ali de, de recesso no mínimo as escolas que optaram em reposições em mais dias de sábado do que em dias de semana do recesso podem até fazer duas semanas de recesso isso gente falando do professor que fez a greve toda você tem essa flexibilidade de até ter duas semanas é, de recesso é aqui na última semana paula tem um dia. Móvel, que a gente chama no calendário escolar, esse dia ele não entra na composição da reposição e pode ser programado para além do dia 2 de setembro. Isso é uma coisa que a escola né, que está me escutando agora entende, vai conseguir organizar. Aí vai depender da dinâmica da escola. Né? Perfeito. Então, acho que deu para esclarecer bastante né, tudo sobre a reposição desse. Calendário de, de aulas, né? Uhum. E nós gostaríamos de agradecer mais uma vez sua presença aqui no programa. Você quer finalizar? É, só dizer uma coisa, viu, gente? Assim, a, foi feito, né? A portaria 790, ela em si é uma novidade enquanto instrumento, mas os procedimentos na escola de reposição. Eles já existiam, a gente já fazia vamos continuar fazendo a reposição bem feita, nós somos uma das categorias né, que tem isso como um parâmetro é, também da greve, a gente faz a greve, mas na hora de recompor o calendário escolar a gente recompõe, isso faz parte do processo exclusivo de respeito à educação pública, de qualidade que a gente tanto defende, né? é, é, os anexos, eu queria falar, Rapidamente disso, né? a portaria ela traz uns anexos para ser, serem preenchidos. Ontem, na discussão com a secretaria, ficou muito claro é, é, que esses anexos não são documentos que o professor vai preencher. A direção da escola vai estar tá preenchendo, isso está na nota do simples de ontem. É, e aí o a, cabe o professor, nesse processo todo, manter sempre o diário escolar atualizado para a direção pegar os dados necessários para fa fazer o preenchimento. Mas a portaria, tirando, infelizmente, esse cenário de abono é, do TRE e do, e da, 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 da do atestado médico de comparecimento, é, é que é tanto nome a gente simbola um pouquinho, é, o professor vai poder ter uma reposição como ocorreu em outros, em outros momentos. A portaria apenas materializou um pouco daquilo que a gente já fazia, até para ficar muito claro no Ministério Público como é que na educação a gente procede com, com esse processo de reposição. Então é isso, vamos ter calma, vamos ter tranquilidade, nós temos aí na semana que vem já atividade aqui em Brasília para defender a nossa aposentadoria, daqui a pouco já vem a convocação, na semana que vem nós vamos estar tirando também os delegados que vão participar é, é, de uma atividade com, com a na verdade, é um congresso extraordinário que nós vamos estar tendo na central. Então, as divulgações também já estão no site, acompanhe pelo site do Simpre essas últimas informações e pelo WhatsApp institucional que você pode estar é, tá entrando em contato com a gente lá para poder fazer o cadastro. Perfeito. Bom, mais uma vez agradeço a presença aqui no TV Simpre, na TV Comunidade de Brasília, Cláudia. Eu que agradeço né, e estamos aí juntos para tirar todos, é, todas as dúvidas. Com certeza. Bom, este foi o TV Simpro. Eu sou Paula Nogueira. Gostaria de agradecer a todos vocês que nos acompanharam e convido para continuarem acompanhando e conferindo a programação da TV Comunitária de Brasília. Informo também que é possível rever o TV Simpro em todas as redes sociais, tanto do Simpro como da TV Comunitária de Brasília. Muito obrigada e até logo.